Cada um tem o seu momento de despertar. E não há nada que possamos fazer. O que cabe a eles, eles precisam fazer. Porque eles terão que ir em busca das verdades e do seu despertar. Não somos nós. Eu tenho 3 filhos. Nenhum dos 3 gostam dessa área. Essa coisa de espírito. Não gosta. Às vezes eu falo alguma coisa e falo, eu já vi você. Não, agora não falo mais nada. Está tudo certo. Está tudo bem. Palmeiras, Corinthians, São Paulo. Tá bom. Fala de futebol. Quer dizer, nós temos que viver o plano material, que é semimaterial também, nós não, a cruz. E não podemos esquecer do divino, do plano imaterial. É muito simples. Você pode, quando você colhe um fruto antes do tempo, ele fica amargo, né? Você come aquele amargo, não é legal. Por quê? Porque ele tem um tempo certo para ser colhido, quando ele estiver maduro. E há tempos atrás eu falava para a espiritualidade, mas não é possível, eu tenho 3 filhos, ninguém... Eles me disseram isso. Cada fruto tem seu tempo. E nós temos que aproveitar esse momento. Né? Agora, se você não estiver disposto a entrar na frequência mais elevada, você também não vai deixar de ser amparado pela divindade. Você também vai ser amparado. Só que você vai para um outro lugar condizente com a sua frequência. Portanto, a escolha é de quem? É da pessoa. O divino dá oportunidades iguais para todos. E também respeita a decisão de cada um, porque ele é justo e amoroso com todos os seus filhos. É simples assim. Então, o que você está fazendo? Nós precisamos buscar o nosso interior, buscar aquilo que nos incomoda. O que será que está me prendendo, hein? O que será que está me prendendo? Será que eu sou muito apegado? Será que eu amo ou tenho posse? Será que eu tenho alguns conceitos que estão enraizados em mim desde há muito tempo, que não pode, é pecado? Será que eu estou preso a alguma religião? Será que eu estou preso a conceitos e a preconceitos que foram passados desde que eu era criança? Poxa, o que será que está me prendendo? Porque tudo que me prende me sufoca. Eu não sou feliz, porque a vida é liberdade. Liberdade é Deus, tem tudo a ver, né, com a gente. É luz, liberdade, é coisa boa. Porque, olha só, nós todos estamos matriculados nessa escola, chamado Planeta Terra. E não há matérias que nós não somos capazes de aprender. Porque todos nós estamos nesse grau de entendimento. Ah, sabe, todo mundo. Então tem pessoas que se preocupam com coisas, elas perdem tempo. Poxa vida, por que você está se preocupando com isso? Não, está na sua mão para resolver? Não. Então por que você está se preocupando? Ora para outra pessoa resolver? Ah, é? E o que você acha? Não sei. Não sei, o futuro não existe. Não? Ah, então agora estou com medo. E se acontecer o pior? Meu Deus do céu. Futuro não existe. É a mesma coisa você querer resolver o passado. O passado já foi. O que nós temos que fazer do passado? Tirar experiência. E o futuro? Não sei. Depende das nossas escolhas. O futuro depende das pessoas. Como dependendo das pessoas, você vai ficar com medo de quê? Então todos nós temos a mesma capacidade de aprender e colocar em prática esses ensinamentos em aulas práticas. E olha, e a todo momento você está tendo a oportunidade de colocar isso em prática. Todo momento. É impressionante, a todo momento você está colocando, tem que colocar em prática aquilo que você aprende.